Depois de lidar com as vacas aqui, o senhor faz o que agora? É, daí agora eu vou tratar das galinhas. Galinha? Opa. E do peixe, daí eu vou levar o leite lá embaixo daí. Levar o leite lá no asfalto? Lá inteiro, aí eu posso ir com o senhor também, não? Pode. Opa, então vamos. Vou tratar das galinhas agora. Isso é pro peixe? É. Ele fez o poço e pus o peixe de borda e já tá com 2 meses já. Que peixe que é, seu Renô? É tilápia. Tilápia. É. Com quantas vacas dando leite? Ah, agora tá com pouco, tá com 6. 6? É. Tem umas abojando ainda, mas né? Ela não pariu ainda. Então a vaca é assim, ela vai, para, depois vai desmamando. É porque pariu quase tudo junto. É, aí dá muito leite. É, né? Tem umas 20 vacas por tudo. Mas daí vai desmamando, fica. Um pouquinho, quando começa a parir, daqui a pouco pare. Entra de novo. Começa a aumentar de novo. Vou entregar o leite então. É. Seu Renault, tô vendo o senhor lavar com esse sabão. De certo, isso aí é comprado, né, sabão? É, sabão comprado. Mas antigamente, como que era o sabão? Antigamente era o sabão de cinza. De cinza, né? Eles falavam o sabão que a mamãe me fazia de resto de barriga de porco. Ou pegava. Eu tudo juntava, que é o resto de óleo, de gordura, tudo, e fazia o sabão. Fazia o sabão. É. O senhor ajudou a fazer alguma vez, não? Ah, não. A mamãe fazia. Porque é demorado, né? É demorado. Aí, já havia, ela fazia, mas era ela que fazia. É serviço mais de mulher, era? É. Não tinha... Oi? Tinha soda que ela comprava, pô, no... Ah, ela comprava soda também? Comprava soda e, pô, misturava no... Então era soda, gordura... É. E a cinza? E a cinza. Era o mesmo, falava o trem de sabão, era. Tirava aqueles restos de que não servia para comer e fazia o sabão. E fazia o sabão. E tinha uma coisa de não podia... Tirava também de gado, quando morria o gado, tirava o sebo do gado, tirava a brigada. Tudo era para sabão? Tudo era para sabão. Então vamos comprar o sabão até... Até banho, a vida tomava com sabão de cinza. O banho era com sabão de cinza sabão também? Sabão de cinza, eles falavam que o sabão de cinza era bom pra afinar a pele. Ah, é? Ô, seu Renan, não tinha uma coisa de quando tava fazendo sabão, se chegasse alguém desandava? Não, a mamãe não gostava que chegasse perto quando tava fazendo sabão. Não podia chegar perto? Era duas coisas, sabão e requeijão. Requeijão também? É, chegava a visita, ela parava, ia lá, recebia. Mas não levava pra cozinha. Não levava pra cozinha. Tá bom. Essas coisas não pode admirar. Negócio bonito, olha como tá ficando bom. Ah, pronto. Desanda. Desanda, tá bom. E óleo de mamona, azeite de mamona, ela não fazia também, não? Fazia. E esse também parece que não podia chegar ninguém perto, né? Também, era melindroso também, é.
Eu tava preparando, ele era a sua pessoa mesmo. Ela aproveitava a hora que nós tava pra roça, criançada, porque criançada não para de fazer barulho, né? É. Ela aproveitava a hora que nós tava pra roça pra fazer. Então, seu Renan, a gente tava conversando, de vez em quando o gado fica com o sangue na urina, né? É. Por que que o senhor acha que acontece isso? Eu acho que mais é... É o ácido da terra e mais eu acho que é mais provocado pela braquiária. Pela braquiária, senhor? Eles falam com a samambaia também, o broto da samambaia faz isso também. Uhum. Mas antigamente tinha bastante samambaia e não acontecia. Tá. Só que antigamente era o capim-gordura. Uhum. Era o capim-gordura. Então, naquela época nem sal mineral não usava. Era a cinza do fogão mesmo, no meio do sal. Uhum. E limão rosa. Tá, isso era colocado no sal. O limão e a cinza? O limão e a cinza. Tá certo. É o que meu pai usava. Levava um saco de limão, picava no meio do sal e o gado comia. Não tinha esse problema de mijar sangue. E antigamente não picava capim para dar pro gado? Não. O que vocês faziam? É, antigamente era só apaiada. O que é apaiada? Apaiada é cercava lá uns 10 alqueires, até 20 alqueires na fazenda do meu pai lá, era bastante agregado, que naquela época era agregado, não era equilíbrio. Quando eu falo equilíbrio, pagou o aluguel, né? Uhum. Então era agregado. E eles plantavam de ameia com meu pai, então já cercava lá uns 20 alqueires para plantar. E tinha palhada e aquelas garras que ficavam sem plantar, o capim-gordura formava cavartão, sim. Sim. Então na palhada aproveitava os 3 meses de seca, tudo na palhada. Na palhada, palhada do milho. Palhada do milho. Já quebrava só o mais graúdo, o mais miúdo já nem não quebrava. A abóbora também já ficava na palhada. Uhum. Daí castrava lá uns 50 porcos lá e soltava na palhada. E as vacas mantiam, a vaca, o gado mantia tudo na palhada, uhum. 3 meses. Daí 3 meses em diante, aí que começava, já a chuva naquela época, agosto já começava chovendo. Já começava, né? É, e daí tirava o gado da palhada e já era para plantar de novo. Uhum. A saúde do gado, o senhor acha que era melhor, pior antigamente? Como é que o senhor compara? Ah, eu acho que eu comparo que a saúde era melhor. Melhor? Era porque remédio a gente só curava, banhava de berne. Banhava com o quê? Banhava com óleo queimado e óleo queimado naquela época, acho que era, não sei se era o negovão, era óleo queimado mesmo. E... Não era criolina? É, mas criolina. Criolina, é? É, já usava também no sal, o Deus Crioulo também, que é uma criolina. Ah, usava no sal? Já usava no sal também, então dava pouco berne no gado. Mas toda vez que colocava sal, colocava esse benzocriol ou não? Colocava. Toda vez? Toda vez. Tinha um vitrão assim, pegava e esparramava no sal. Tá, então colocava sal, cinza, benzocriol e limão cravo. É, limão cravo. Isso tudo era no sal? É, tudo no sal e assim no fogão. Aham, legal. Era assim. Então tá bom. Seu Renan, e quando o senhor fica doente, como é que faz? A gente... quando eu fico doente, a gente tem que arrumar um leiteiro, mas... Às vezes a gente tira um pouco meio doente mesmo, porque... É. Às vezes é difícil pra arrumar um leiteiro. Aí vai doente mesmo, né? É. Tá bom. Mas de ficar doente mesmo, foi só uma vez que deu pneumonia em mim. Uhum. Mas graças a Deus eu quase não fico doente. Bom. Agora eu tô um pouco em minha, né? Carreguei o esterco e daí pegou o pó, tacou um pouco o peito. Uhum. Então não posso com muito pó. E agora, seu Renan, o que que seu Renan vai fazer? É, costume de ir lá no fundo levar sal e olhar o gado lá do fundo. Quer ir lá? E tem um pouso de peixe também lá que a gente dá um.
Mas o senhor vai montado o cavalo, não? Não, vou andando. Então vamos andando lá. Em 65 e formei tudo. Aqui tem quantos alqueires? Tudo para os filhos, não paguei nenhum camarada de fora, tudo para os filhos. E aqui tem quantos alqueires por tudo? Aqui tudo era 36. Uhum. Mas daí, como na época não conseguia formar, que na época era só samambaia e sapé. Eu não conseguia, eu vim de 10 alqueires aqui. Uhum. Pegava de baixo aqui, eu ia até lá na laje lá. Já me ensino, já que eu separo no espaço de cá, aqui, que é mais baixo, que é, depois pari, porque o espaço de lá tem uns buracos, é perigoso. Então, separa as que dá mais adiantado, tudo faz daqui de cá. Aí a gente traz o sal por aqui. O sal não faz. Aqui que é o sal, né? É o sal, não faz, foi o sal mineral. Hoje em dia é sal com sal mineral? E farelo de trigo e sal. Ah, farelo de trigo também? Põe farelo de trigo também. Nunca vi botar farelo de trigo. Pra que será que é? Pra chamar? O gado lambe mais. Lambe mais. Lambe mais. Essa aqui desmamou o bezerro, já tá manjando de novo, hein? Ah. O gado deu tudo é manso, assim, é. Bom. Esses dois é gêmeo, hein? Aham. Isso aqui é gêmeo, esses dois, garrote. É bom quando nasce gêmeo, você fica contente, né? Dois gêmeos, nasceu gêmeo. E eles ficam juntos, né? Fica. E são mansos, já tentei trelar os dois, são mansos, acho que dá até pra mansar os dois. Dá até pra mansar pra puxar carro. É. Mas o senhor tem carro de boi, não? Não tenho. Mas dá pra vender primeiro pra quem tem. Eu arava. Primeiro os boi eram de arado só. Aqui eu arei tudo com boi. Pra plantar baqueara? É. Aqui eu fui 12 anos para formar o sítio aqui. 26 arqueiros eu arei em 12 anos. Cada ano arava 2, 3 arqueiros. Uhum. E na limpa eu jogava a braquiária. E jogava a braquiária? É, no outro ano já arava mais 2 para frente. E ela forma muito fácil, né? E arei com 12 anos, formei tudo aqui. Uhum. Tudo no boi? Tudo no boi. Ó, tem um monte de calzinho aí, né? É, já colhi o milhinho aí, já carreguei um pouco de abóbora. Tem um milho. Ainda tem um pouco de milho para colher aí ainda. O senhor planta sempre no mesmo lugar? Planto. É, planta aí uns 3, 4 anos num lugar, aí muda de lugar. E o senhor tava falando que o senhor bota só esterco, é isso? Só esterco. Mas você vai caprichar, não tirar a palha. Deixar a palha no lugar e o esterco você pode plantar todo ano que dá. Tá. E o esterco o senhor coloca na cova ou o senhor espalha as olhas assim? Não, eu jogo na terra assim. Mas aí por cima só? É, por cima. Não revira na terra não? Não, daí no carpi a gente mistura o esterco. Uhum. E na hora da planta você puxa ele no pé da planta. Ah tá, então ele dá uma misturadinha, né? É, não limpar, você vai puxando ele no pé da planta. E a semente o senhor compra fora ou o senhor guarda a semente? Ah, o milho eu compro, agora o feijão eu guardo para plantar. Feijão o senhor guarda? É, mas o milho sempre eu compro naquela lavoura, porque o milho do paió não é muito... Bom para replantar, bom, né? É, não é muito bom replantar ele. E a abóbora? A abóbora a gente tira a semente, a abóbora não tem problema. A abóbora é da abóbora plantada mesmo? É, sabe? Plantada mesmo. Todo ano a gente tira a semente. E o senhor planta mais alguma outra coisa ou não? Ah, de primeiro plantava, mas agora ultimamente só planto uma rocinha para gastar, para o consumo da minha. Uhum. E primeiro plantava cana, plantava minduim, batata doce. Minduim mas... o senhor plantava? Para vender mesmo? É, o minduim eu plantava, às vezes duas, três empreitadas. Minduim eu vendia. Vendia no Mercadão em São Luís, eu vendia. Você já vendeu lá no mercado então? Vendia. Só não vende mais agora, né? Ah não, daí não dá tempo de plantar tudo, vai. É.
Aí eu parei de plantar, mas de primeiro tinha bastante camarada que trabalhava pra gente. Agora não tem. Aí trabalha sozinho, não tem camarada. Então a vida na roça, de uma certa forma, tá mais difícil, seu Renô. Ah, tá mais difícil. Tá mais difícil porque não tem camarada braçal de roça. Muito difícil algum que tem. A maior parte é. Não pega no serviço pesado mais. O senhor tá com quantos anos, seu Renô? Tô com 78 anos. 78. E tá firme aí, né? É, tá dando pra ir tocando ainda, mas já não tô muito bom mais, não. Mas remédio o senhor toma algum? Você tem que tomar, não? Então, não tomo, por enquanto, não tomo remédio nenhum. Não, né? E alimentação sua, o que que o senhor come? A alimentação é arroz, feijão, gosto de uma carninha de porco e... E o necessário mesmo pra dormir, uma caneca de leite com farinha de milho. É. E o senhor dorme quantas horas por noite? Ah, a gente deita umas 10 horas, mais ou menos, e levanta 5 e meia. 5 e meia. Então o senhor dorme bem, né? É. E tira um repousinho depois do almoço também, não? É, depois do almoço a gente tira o almoço meio-dia, descansa até 2 horas, daí que eu vou tirar o leitinho da tarde, daí... Aí a aveia passa alguma coisinha à tarde, mas a aveia... A aveia só descansa. A aveia fica só, parece um freguinho no bar, já fica ali mesmo. Uhum. O bar é o lugarzinho, depois que se der tempo, eu gostaria de ir lá com o senhor para conversar um pouquinho sobre isso. É. Aqui que é o bar do seu Genor, né? É. Que serve as pinguinhas aí. O barzinho é só mesmo pra ajudar e atender o pessoal que vem na cachoeira, porque antes eu não tinha o bar e ficava sempre cobrando. Divide pra um barzinho, que vem aqui não tem aonde tomar uma cervejinha, uma pinguinha. E aqui tem um sacolete fumado. Ah, essa é do Coati. Pinga com coati? É, aqui é. Quer que eu pegue? Não, se eu pego. Peraí. Ai, não sei o que consegue. Essa aqui é uma viagra aqui, da roça. Viagra da roça? Você põe o... Que é? O pinto do coati. Ah, é o pinto do coati? É o pinto do coati, é o que lembra. Nossa! E deixa ele curtir e a turma toma. Uma dosinha dela aí é uma viagra aqui. E eu vou perguntar agora a pergunta que acho que todo mundo quer fazer. E funciona mesmo? Funciona. Funciona porque teve um senhor que tomou uma dose e depois veio aqui e levou um litro. Essa aqui é como chá de bugre. Chá de bugre? É boa também. É boa pra isso também. O que é o bugre? Explica. O chá de bugre é um mato que tem na serra lá, que é cheiroso. Não é árvore não. É mato, é. É um pezinho de árvore baixo assim, que dá assim. Uhum. Uma folha grande assim, é bem cheiroso mesmo. Você põe na pinga, até a pinga fica com cheiro, com gosto de chá de bugre. Esse aqui é remédio de índio. Remédio de índio. Do mato, é. Pra que serve? Esse é bom pra tirar dor do corpo. Porque é pra machucadura, ele é bom. Mas passa na copinga assim mesmo? E pra pinga ele é bom também, pros nervos, pra forjar os nervos. Tá, mas assim, pra machucadura, usa o mato ou usa ele... Pra machucadura, ele é bom tomar ele com a pinga mesmo. Ah, tomar mesmo? Você toma uma machucadura por dentro, você toma uma dosinha dela e cura por dentro. Por dentro? É. Tá certo. E agora tem essa aqui com... Fruta de Caraguatá. De Caraguatá? Caraguatá. Essa aqui é. Também é bom pra. Pra tosse, pra peito. Pra tosse, pra bronquite no peito. Isso aqui é bom também. Isso aí, então é mais remédio isso aí, isso né? Isso aqui é a fruta mesmo. Tem pau de couro, mas isso aqui é a fruta mesmo. Mas é gostoso o Caraguatá, né? Deve ficar uma pinga boa, né? É gostoso. Tá bom. E pinga com cambuci, o senhor não faz?
É, eu tenho com Cambuci, mas só que é. Eu temperei ela, ainda não. Não pegou o gosto? É, não pegou o gosto, ainda temperei a semana um pouco aqui. Uhum. Agora eu tô com a Cambuci ali pra bater no liquidificador e tirar o suco dela mesmo, pra daí. E tem Cambuci aqui no mato, não? Aqui no mato tem, né? Essa um rapaz trouxe aqui pra mim, que é uma Cambuci graúda. O rapaz trouxe pra mim. Ah, tá aí no saco? Ela tá aqui, não dá pra temperar ela ainda. Não, você tem que fazer antes que estraga, né? Que o pé dela dá um carregado, né? Olha o tamanho da fruta. Olha o tamanho da fruta do Cambuci, é. Né? Olha que linda. É, agora eu vou limpar ela certinho, deixar ela amolecer mais. Deixa eu cheirar um pouquinho, que eu gosto de cheiro disso aqui. É, daí eu vou bater ela. Que delícia. Né? É bom, né, o cheiro? É, gostoso, né? Daí bora no liquidificador e daí valeu, daí cua, deixa só o suco, né? Porque aí fica mais forte, é isso? Daí fica melhor, daí fica assim, né? Não fica muito misturado com a fruta. Tá certo. É. Tem mais algum outro remédio aí, não? Eu acho que é só esse mesmo, acho. Eu tenho com carqueja. Ah, carqueja, né? É, tem aqui com carqueja que é. Carqueja usa pra quê? Essa aqui é bom pra. Um fala que é pra curar a ressaca, outro fala que é bom também pra. Que bebe, fica entojado outro dia, daí toma um carqueja já. Meia hora já tá pronto pra beber de novo. É. Ô, seu Janão, o senhor tem um monte de ferramenta aqui e objeto que da outra vez que eu vim eu gostei muito. Eu queria conversar um pouquinho sobre cada um deles, porque tem alguns aí que eu não sei nem pra que serve. É. Esse que tá em cima da sua cabeça aqui, ó. É. Então, esse aí é um puxavante. Como é que chama? Puxavante? É, puxavante, o mais antigo ainda, o quê? Deu um puxavante do cabo mais comprido, assim. Pra mas que esse que é o mais antigo ainda. Pra que serve esse puxavante? Então ele serve pra aparear o casco. Naquela época era errado cortar o casco com isso aí. Ah, cortava o casco? Cortava o casco pra aparear, pra pôr a ferradura. Pra pôr a ferradura. Então ele é apoiado na barriga aqui. Você segura ele aqui. Uhum. Dá pra eu tirar ele aí? Dá. Aí, ó. Então ele era apoiado aqui, é. O outro segura o pé do outro. Ah, tem que trabalhar de dois. Tem que trabalhar de dois. E você corta ele aqui. Ah, corta nesse sentido? Nesse sentido, que você cortava o casco. Nossa, é uma dança, né? Que faz é. E é funcionado pela barriga aqui. Uhum. É a barriga que funciona ele, que manda. Ele, que manda. Olha que legal. Puxa-avante. Puxa-avante. O senhor já ferrou o cavalo, então? Ferrei cavalo com esse aqui. Uhum. Depois apareceu um do cabo mais comprido, assim. Uhum. Facilitava mais, que ficava mais longe lá pra você cortar. Tá. Aí facilitou mais, mas antes era esse antiguinho aqui. Era um... E hoje faz com o quê? Ah, hoje já corta com o canivete. Canivete. Tem a grossa aqui. Por que será que... o casco. Por que será que antigamente não fazia com canivete, né? Pois é, era essa peça que cortava, eu acho que já é o sistema do ferrador já mesmo, né? Esse aqui é o enxó. É o enxó, isso aí o carpinteiro apareava a madeira, tudo com ele. Então os caibos, linho, tudo era cortado com ele pra lá. Você ouviu o povo trabalhando com isso? Cheguei a ver bastante. Ah. Uhum. Aquela enxave ali, a... Era a chave dos quartos da fazenda lá de Cunha, que era de dispensa e de um quarto. E é a casa que vocês moravam em Cunha? É, fazenda, do seu pai. Fazenda velha, porque a chave mesmo da porta já tinha esse tamanho assim. Maior que isso? Maior. Ah, né? Da porta da entrada. Da porta de entrada. Essa era dos cômodos. Essa era dos quartos. Quantos irmãos vocês eram? Lá era 11. 11 irmãos. É, 8 irmãos homens e 3 mulheres. E dormia os homens tudo num quarto, então? É, dormia os homens, dormia tudo num quarto. E as mulheres dormiam no outro quarto. Os quartos das mulheres tinham janela? Tinha. Tinha? Tinha. Eu escutei umas histórias de pai que não botava as filhas nos quartos, que não tinha nem janela para segurança, né? E tinha janela, mas tinha caixada fazendo, que tinha 1,70m mais ou menos de altura. E para subir a caixada, para chegar na janela, já era difícil. Ah, era difícil, né? Tá certo. E essa corrente aí, o que que é, seu Janô? Essa é uma trela de garrote que a gente
Trela de garrote? É, trela de garrote. Quando você ia amansar, você fazia, amarrava uma corda cada lado assim, soltava os dois juntos para ele acostumar andar junto. Para andar junto? É, para dar eles depois com a canga. Tá. Então já era para acostumar? É, para acostumar. Foi que ia trabalhar junto? É, ficava trelado no pasto, eles ficavam andando junto, daí se põe na canga e já saía. Uhum. Já sabia andar junto. Que legal. Olha só. É. E aquela tesoura que tem ali? Aquela tesoura foi do meu pai, né? Do meu pai, ele contava que já foi do pai dele. E é de fazer o que essa tesoura? É, de tosar a crina do animal. De tosar a crina? É. O rabo também corta com isso, não? É, o rabo corta com canivete. Canivete? É, raspado assim. Isso eu trançava o rabo também, não? Ah, não, naquela época não trançava. Agora na cavalhada, de vez em quando, eu vejo o tranço. Pra bonito. Pra ficar bonito. Bonito, né? É. E essas espingardas que tem aí, seu Genô? O que, que é aquilo? Então, essas espingardinhas aí, uma era do meu filho que ele ganhou quando era pequeno, e essa outra era a espingardinha antiga que eu tinha aí. Que... Aquela é bem antiga mesmo, né? Era do teu do meu pai, e daí ficou aí, ela tá de manchada, eu deixei aí pra enfeite só mesmo. Qual que era do seu pai? Essa aqui. A do seu pai é essa aqui? É. Ah, tá. E o que vocês usavam a espingarda para quê antigamente? Antigamente caçava. Antigamente caçava. Ah, caçava mesmo, matava. Ia caçar no sertão mesmo. Chegamos a caçar anta, caçar veado, paca. Ainda tem anta aqui, não? Tem. Ainda tem. Aqui no sertão ainda tem. Agora ainda tem bastante. Tá voltando um pouco. Você faz, acho que faz uns 12 anos mais que não caça mais. Uhum. E estão criando, já tem bem anta aí no sertão. Mas, e tudo era para comer? Porque eu caçava mais para divertir. Divertir? Era aquela cachaça de caçar. Uma coisa, um bebedor de pinga. Chegava, fim de semana é caçar, vamos caçar. Ah, fim de semana? E juntava aí um bando de homens. Um bando e ia pro sertão. Aí lá, eu acampava no rancho lá e comia marmito com arroz e passarinho. Frito e mas é diversão mesmo. E não trazia carne pra casa, não? Trazia. Às vezes trazia. Ah, trazia. Quando matavam, tava um passarinhando, matava um passarinho grande, nós trazia. Uhum. Passarinho e, grande, o senhor fala o que é? Era jacu, macuco. Nhambu? Nhambu, jacutinga, aqui na serra lá. Mas só lá na serra que tinha, aqui pra cá não tinha. E macaco, vocês comiam, não? Ah, eu não cheguei a comer não, mas eu ficava não comia. Por quê? É muito esquisito? Ah, eu acho esquisito. Uma vez eu vou experimentar comer, eu mexi a panela de macaco, ainda saiu a cabecinha dele. Ah, pronto, e minha cabecinha dele lá não vai. O que mais? Não vai, mas os caçadores comiam sim. Os caçadores comiam? Era macaco, era coatis, uhum. Tinha mono. Aquele. É mundo, tinha aquele outro. Bugio. Bugio, é. Isso. Bugio era grandão. E bom, aqueles bugio. Dois ali é enxó também, né? É, aquela ali é de. Que é de baixo, é engorvo o nome. Como é que chama? Engorvo. Engorvo? É de fazer gamela. Ah, de fazer gamela. Ali os gameleiros usavam pra cavocar a gamela, que é molhadinho. Colocar só daquele ali. Ah, porque ele é molhadinho, né? Deixa eu mostrar. É verdade, agora eu tô vendo. Ó. É, porque antigamente não tinha bacia, mas era gamela. Ele tomava banho na gamela, tomava. Vocês tomavam banho na gamela, é? Fazia os gamelão pra pôr metade de porco. Mas e essas gamelas vocês tomavam banho? Era onde? Que era? Tinha um banheiro? Era lá na fazenda velha lá. Tá, mas era onde que era? Dentro da cozinha? Tinha dispensa, né? De tomar banho, tava na dispensa. Tomava banho dentro da dispensa. É. Um de cada vez? É, um de cada vez. Tá. E aí tinha que esquentar água no fogão de lenha? É, lavar o pé, era na gamela. Lavava o pé. É, usava aqueles bancos. É, era interessante, cada um tinha um banco. Cada um tinha um banco? É, cada um aqueles banquinhos. Fazia, o carpinteiro fazia um pra cada um. Pra sentar na gamela? É, pra sentar e lavar o pé na gamela. Ah, olha só, que legal. Interessante. E o banheiro, onde que era, seu Genô? Ah, o banheiro era fora da casa. Fora da casa. Era fora da casa aí.
era o banheiro, não era assim de vaso, que nem agora, era soalhado e só tinha um buraco assim. E jogava alguma coisa em cima de vez em quando, não? Terra, alguma coisa? Não, ali eu já fazia na beira do pau de porco, assim, já os porcos destruíam. Ah, os porcos já comia, já dava conta. Já. Ah, ô, seu Genor, eu tô vendo ali que o senhor tem três, se eu tenho uma cruz, né? Se eu tenho o São Sebastião e Nossa Senhora. Por que que o senhor escolheu esses três? É que o São Sebastião é um protetor que a gente mais usa ele para defesa da gente e da lavoura. E a gente reza o São Sebastião, São Roque e São Sebastião. Tem São Roque lá dentro. Ah, tem São Roque. É, São Sebastião que vive de fome, guerra, tempestade, tudo mal que vem contra a gente. Então, sempre quando a gente vai fazer a lavoura, a gente já reza para São Sebastião. Mas e como que é a reza que o senhor faz? O senhor faz sozinho ou faz com outras pessoas? A gente faz sozinho. Faz sozinho? É, a gente reza. O senhor tem... Quase que todo dia a gente reza. Essa reza quase todo dia a gente reza. Quase todo dia? É. Eu rezo quase para todo santo, mas o protetor mais é São Sebastião, Nossa Senhora e Santo Antônio. Santo Antônio e São Roque, o senhor falou, né? São Roque, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, aqui na terra como no céu. O pão nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem tem ofendido. E não deixei cair em tentação, mas livrai do mal, amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendições vós entre a mulher, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte, amém. Sempre primeiro eu rezo com o crente dos pais, eu rezei no Pai Nosso, mas vou rezar ali. No creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Eu creio em Jesus Cristo, o único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob o poder de Pôncio Pilato, foi crucificado, morto, sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado na direita de Deus Pai Todo-Poderoso, do onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, a vida eterna. Amém. O crente dos pais diz que a gente rezar 9 anos, sem falhar 1 ano, diz que fecha o corpo. Mas eu rezei os 9 anos, e rezo todo dia. Continua rezando? Continua, não esqueço nenhum dia. E o senhor reza em voz alta ou não? Não, rezo baixo. Reza baixo? Rezo baixo. Mas aonde o senhor reza? Na hora de deitar, né? Ah, é na hora de deitar. Eu deito na cama, eu rezo. Tá certo. Então, e daí a gente perece. Os crentes dos padres felicitos para sagrar no Senhor da Paixão de Maria Santíssima, atenção de todos, a atenção de todos os marfazejos que desejam mal contra a gente, pelo amor de Deus. Só faz. E o que vim, que volte para cima de quem mandar. Só pensa isso mesmo? Pensa. Daí vai encerrar de resto, Santa Cruz na frente, Deus atrás. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Deus na frente, Nossa Senhora atrás. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Deus na frente, Santa Cruz atrás, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
saúde do corpo dos homens. Nossa, verdade. Com muita saúde e felicidade para nós tudo. E que Deus abençoe o senhor e todo o seu caminho. Amém. Deus de paz, Deus abençoe. Amém. De paz. Foi a hora que ele for sair. Ficar junto com a outra, né? A gente leva. Pronto. É uma tradição que é mais antiga aí, pai. Hoje, até os filhos da gente já não ligam muito com essa tradição. Os filhos já não ligam mais, né? É, eu já estava acostumando em outro. Tá certo. Vamos almoçar então. Tudo, vocês não queiram saber como está gostosa essa comida. O feijão plantado aqui. O porco criado aqui no milho. E o que mais que sabe fez aqui? O que, que era? Que tinha? Que gostoso? Ah, abóbora! Abóbora plantada aqui. Com o tempero da dona Geralda. Só vocês vindo comer para saber, ó. Delícia! Então. Obrigado, dona Geralda! Do Saci, que o de Tão Vergino contou, que o Saci gerava, o pica-pau ia lá e picava o gume da Curuçu, fazia uma entrada e saída, e o Saci gerava ali. Mas como gerava ele? Será que ele bota ovo? Será que... Ou como ele gera ali dentro? Pelo tamanho dele, como é que ele vai entrar dentro de um buraco de Itacuruçu, então, não é verdade? Só que ele é invisível, então, né? Então eu contei essa outra, o... Eles aprovaram achar que essa outra, até tem um professor lá de São Paulo que aproveitou para essa história do Saci para os alunos dele lá. Como é que é? Uns tempos atrás, ele esteve aqui com 15 alunos que ele passava a história do Saci. Então essa história minha mãe contava, que diz que na época do senhor das negras, né, que o senhor... Engravidou uma negra. E daí, ele para esconder da sinhá, ele escondeu a negra e a parteira já era negra mesmo, né? Escondeu a negra e a negra foi aproximando para ter o negrinho. Então ele disse que aquele negrinho ruim de serviço, ele mandava trepar no caliteiro lá e atirava e matava o negrinho, que é, disse que da perna grossa, que era ruim de serviço. E os da perna fina, disse que era bom serviço. Mas daí disse que o senhor falou, não tem nada. Para a senhora não descobrir, eu pego a hora que ele nascer, eu vou preparar a espingarda, eu vou cortar a perna dele com um tiro e vou mandar levar lá no formigueiro, para o formigueiro consumir com ele. E daí, quando estava aproximando para a negra ter o negrinho, ele preparou a espingarda. Preparou a espingarda e... Aí a parteira era negra mesmo. Aí a parteira chamou, pode vir aqui ver o negrinho que já nasceu. Daí ele falou, não, pega ele e leva lá no quarto para mim. Daí ela falou, não precisa levar no quarto não, ele já nasceu com a perna só, vem aqui para você ver. Aí o senhor assustou. Assustou? Nossa, mas eu ia cortar com um tiro, agora já nasceu com a perna só. Daí tinha outra negra. Tá nem a próxima para ter o negrinho também. Falou, não, mas do outro eu corto. Aí nasceu uma negrinha com a perna só também.
Daí ele mandou pegar os dois negrinhos e levar no formigueiro lá, para o formigueiro consumir com os negrinhos. Aí levou lá, mas os bichos do mato, macaco, acolheu os negrinhos, levou para a aldeia deles junto com os macacos lá. Junto com e acabaram de criar os negrinhos. Ah. E daí os negrinhos ficaram no mato criando e foi aumentando a vida. Ah, foi aumentando? Foi aumentando. Vocês conhecem mais alguma outra história? Não? Lobisomem, essas coisas não. Se eu tenho medo? Não, se o senhor conhece outra história de lobisomem. Porque do Saci parece que o senhor entende bem, né? Então, a gente... O lobisomem também é a mesma coisa. O lobisomem é o que a turma dizia, né? Os avós da gente dizia que o lobisomem tentava tomar a criança de mãe, né? Na estrada, é para comer, comer o bebê. Então, e daí aquele negócio disse que outro dia achava ele com a boca tudo cheio de fralda, né? É. Do fio da fralda, tudo encaixado nos dentes dele. E ele, eu também acredito que existe também, sim. Uhum. Mas... A gente não vê mais, né? Uhum. Mas eu acredito que existe porque tem que ter, né, viu? É. Mas por que será que, que desapareceu isso aí, que ninguém vê mais? Eu acho que o povo está mais difícil que ele. O povo está mais difícil como? Tá mais ruim do que o bicho. Não nós aqui. Não nós. Nós não, né? Nós não. Nós não. Graças a Deus, nós temos o Espírito Santo, né? Mais ruim. Mas tem outro mais ruim que o bicho, que ele sumiu, desapareceu. Vou fazer minha homenagem de coração que eu amo. Eu vou percorrer no vale do interior de São Paulo, onde eu não puder de carro, eu vou mesmo me acabando. Vou sair que de São Paulo, vou parar lá em Mundim, vou fazer nos arrebates, chego em Jacareí, Guararema e Caçapava, São José e chego em Tremembé, São Jorge é meu protetor, por isso falo com fé. E de Pindamonhangaba, vou pra Campo de Jordão, passo em Moreira César, fazer minha saudação, curo tuba de roseira, também tenho como do norte, eu volto pra Lagoinha. De lá eu chego pra Cunha, nossa cidade vizinha. De lá eu sigo direto pra cidade de Lavrinha. São José do Barreiro, areia e cachoeira. Aí eu vou pra Cruzeiro, que é da Redenção Mineira. O Pinguete de Lorena, a viagem eu vou terminar. Eu vou percorrer no vale, chego em Guaratinguetá, cidade de Caixa Branca. Que é nossa terra natal. Essa mesmo, essa aí mesmo. Essa aí mesmo.